deputado Carlos Jordi pela liderança do governo, isso? Que foi aprovado neste momento, é o projeto de lei de conversão apresentado pelo deputado Henrique Mizazi. Através da TV Câmara. Eu agradeço até a concessão pelo espaço, sei que muitos não estão utilizando aí a palavra como líderes, mas eu não poderia deixar de fazer uso hoje da tribuna, até porque eu queria ter feito pela manhã, nos breves comunicados, e não consegui. Primeiramente, eu quero fazer minhas condolências, meus pesares ao falecimento do pai do nosso líder, Vitor Hugo, uma pessoa extremamente responsável, uma pessoa que trabalha arduamente pelo governo e pelo Brasil. Eu tenho pais, amo meus pais, não imagino como deva ser essa dor. Então, por isso, gostaria de me solidarizar aqui ao nosso líder. E também queria destacar algo que há muito tempo está sendo noticiado e poucos têm sido noticiado, poucos têm sido falado aqui nessa tribuna, sobre esses inquéritos inconstitucionais e ilegais que estão sendo perpetrados, que estão aí à frente com o STF contra bolsonaristas. Ontem eu via um telejornal dessa mídia mainstream e uma apresentadora disse que havia dois inquéritos e que o inquérito dos atos antidemocráticos era um inquérito que não tinha tanto questionamento por parte de nós bolsonaristas, porque ele teria tido sua origem a partir da PGR, a partir de um pedido da PGR. Uma ova. Os dois inquéritos são inconstitucionais, os dois inquéritos são imorais e ilegais. A discussão aqui pode ser qual é mais viciado, qual tem maiores ilegalidades, porque nós temos um inquérito 4781, vulgo fake news, que é um inquérito da censura, que ele já é natimorto, como bem disse, num surto, eu acredito, de lucidez por parte do ministro Marco Aurélio, em que falou que esse inquérito, ele é viciado. Por começar no STF, o nosso sistema acusatório não prevê a participação do judiciário para fazer investigações de ofício. O sistema acusatório tem a fase da persecução penal, onde tem a participação da Polícia Judiciária e do Ministério Público, onde há investigações a partir da Polícia Judiciária, oferece as provas para o Ministério Público, que aí oferece a denúncia para o Judiciário. Instaurar inquéritos de ofício não está nas atribuições do Supremo Tribunal Federal. Essa é uma das ilegalidades e inconstitucionalidades, outras mais, como a violação ao princípio da ampla defesa e o contraditório por o inquérito estar em sigilo absoluto até para as partes. Até mesmo a OAB entrou com HC, entrou com medidas para ter acesso a essas investigações. Fere o princípio do juiz natural, porque ele não foi distribuído através de sorteio, como ocorre na corte, mas foi indicado para Alexandre de Moraes para fazer perseguição a esses que estão envolvidos nesse inquérito. Diversas outras são as inconstitucionalidades e também as ilegalidades desse inquérito que, como disse, é natimorto. O outro inquérito, que foi a pedido da PGR, é óbvio que também ele é inconstitucional, ele é ilegal. Atos antidemocráticos. Que atos são antidemocráticos? Eu gostaria de saber que atos são antidemocráticos. Atos pró-governo, atos em defesa do presidente Jair Bolsonaro, é óbvio que existem cidadãos de forma isolada que podem fazer críticas até mesmo ao presidente Rodrigo Maia, ao presidente Alcolumbre, aos 11 ministros do STF, e isso não é inconstitucional. Eles têm críticas a pessoas que estão nesses cargos, que estão nessas instituições. Se há aqueles que fazem pedidos absurdos, como as 5, intervenção militar, que punam-se esses que estão fazendo esses tipos de pedidos absurdos. Mas querer manchar toda uma manifestação, quem apoia o governo, isso é um absurdo, é uma afronta ao Estado Democrático de Direito. Atos antidemocráticos, uma ova. E mais, nós temos questionamento sim, porque estão ferindo prerrogativas dos deputados. Nem na época do Mensalão houve perseguições como essas que estão havendo.
de fazer buscas e apreensões de deputados, violação, quebra de sigilo bancário de deputados por conta de atos pró-governo. Isso é um absurdo o que está acontecendo. E ontem mesmo, anteontem, eu fiz aqui um pronunciamento que isso não ficaria dessa forma. Existe um ditado de Rui Barbosa que fala que a pior ditadura é do judiciário, porque não se tem a quem recorrer. Mas esse ditado, ele não pode nos deixar nos abater. Não pode, porque a Constituição, seu artigo 1º, parágrafo único, não estabelece que o poder emana do STF nem de Alexandre de Moraes, e sim do povo. Nós temos que recorrer, sim. E eu disse que faríamos recursos até as cortes internacionais para saberem os absurdos que estão acontecendo no Brasil. Faríamos esses tipos de recursos para que soubessem a ditadura do judiciário que está acontecendo no nosso país. E graças a Deus, cidadãos, autoridades já estão se rebelando contra esse autoritarismo, esse totalitarismo por parte daqueles que deveriam ser os guardiões da Constituição. Ontem fui surpreendido por esse pedido, uma medida cautelar, uma petição de medida cautelar da Associação Nacional de Membros do Ministério Público, MP Pro Sociedade. Pessoas ligadas ao Ministério Público que falam sobre as arbitrariedades do STF no Brasil. E pedindo, com medida cautelar, para a Corte Interamericana de Direitos Humanos que cessem esses abusos. Esses que torcem para que esses inquéritos prosperem, para poder estar prejudicando seus adversários políticos, esquecem que hoje somos nós, hoje são deputados que são adversários de vocês, de vossas excelências, mas amanhã poderão ser vocês. A hipertrofia de competências jurídicas do STF não pode chegar a esse ponto. Tem que ter um fim. Tem que ter um fim. Os nossos poderes, a Constituição reza assim, que eles são harmônicos e independentes. O STF não pode ser maior do que o Executivo, nem do que o Legislativo. Os abusos que estão cometendo contra a Câmara, contra o Senado, porque até mesmo um senador está sendo investigado com quebra de sigilo, devem cessar. E também contra o povo brasileiro. Eu gostaria de aplaudir aqui e saudar, agradecer a essa associação MP Pro Sociedade por essa manifestação, por esse pedido para que a Corte Interamericana de Direitos Humanos possa intervir nesse momento no Brasil, porque não é possível mais sustentar tanto totalitarismo e arbitrariedade por parte do STF, o Supremo Tribunal Federal, que é uma instituição honrosa, mas que tem 11 ministros que agora estão envergonhando a nação. E eu falo isso aqui com muita tranquilidade, usando a minha imunidade parlamentar que me garante a Constituição. Peço aqui que possamos fazer mais coro ainda, fazer com que outras cortes internacionais saibam desses abusos, Tribunal Penal Internacional, para que cesse tudo isso. Atos antidemocráticos ocorrem no Brasil e é por parte do Supremo Tribunal Federal. Aliás, pelos 11 ministros que lá estão e que não tiveram nenhum voto do povo brasileiro. Obrigado.